Round one. Fight! Fight!
O que você falou? Lado que você subir, eu subo. Então, beleza. Olha pra ver você subir pelo lado. Round 5. Fight! Pode ser no grau pra você? Tá aprendendo com seu pai! Pode ser no grau, pode ser no grau? Te ensinei o caminho! Pode ser no grau agora? Bora, bora! Agora a gente vai subir pro outro lugar! Bundão!